Boa noite, gente! Estava bem sumidinha do canal, mas prometo para vocês que vou, se Deus quiser, reativar meu canal e com força e garra, quero todos os dias ter vídeos novos para vocês, mostrando minha rotina com meu marido, né, amor? Tá gravando, né? Sabia? Tava brincando comigo. Vamos sim, amor, vamos voltar com tudo dessa Sim. vez. Por causa desse problema, né? Estamos sempre em casa, tá mais difícil gravar e mostrar a cidade. Enquanto o chinelo tá com a minha, ó. Com a rosa dela, tá com a minha. Fizemos uma troca. Pois é, gente. Hoje eu decidi gravar pra vocês como é um pouquinho da nossa vida noturna, que é à noite no sítio onde a gente mora. E hoje, como vocês vão ver, vamos falar sobre a lareira. Gente, estamos no outono, aqui na Itália, na Europa toda, né? E hoje está fazendo quantos graus, amor? 9 graus. Vediamo? Vai chegar 9. Assim, 9 graus hoje tô fazendo. E vou Tá mostrar frio. um pouquinho, né, amor? Tá bastante frio. É sim, já acendeu bastante. Vai esquentar a casa hoje. Esquenta a água que roda na casa todinha, circula e vem pra cá. Isso aqui se chama termosifone. Que em todo cômodo da casa deve haver um Vai esquentar. pra esquentar. A água aqui, né, gente, não é porque eu me esqueci não, porque o ar é seco, para não ficar muito ressecado o ar, a gente bota um copinho. Tem um mais bonitinho, só que quebrei, né, caiu no chão, aí botei esse. Realidade, meu povo, realidade. E As aqui são orquideias as aqui minhas orquideias. Tá um pouco feinho, mas vamos tentar vivê-las. Vejam aí como foi pegando a lenha. Ó, gente. Amor, foi aqui pegar nossa lenha da noite, porque hoje nós vamos usar a lenha para se aquecer, né, amor? Tá frio hoje. Tá bastante frio. E aqui nós temos dois tipos de aquecimento. O a lenha e temos o gás. Bruno Marrone, sai. Bruno, fora. Gente, ele dorme fora, mas ele tem a casinha dele, viu? Vamos, amor. Porque dentro ele, morre de latigo, porque não gosta de ficar dentro. E outro que ele morre todo que é fio. E sobra um. Vamos lá. Vou mostrar aqui um pouquinho como é. Essa aqui é a nossa Lareira. lareira. Ainda tá pra terminar, né? Sim, está no processo ainda de finalizamento. As pedrinhas e tudo ainda falta. Agora, pau mágico, né? A gente saiu, mas tinha deixado um pouquinho. Já foi. Vamos aqui. Pra lá. Aí, gente, nessa lareira aqui, esquenta toda a casa. Ele tem uns anelzinhos que não dá pra ver agora. Vários anel dentro. Que esquenta. Que e circula, né, uma área. que tem água dentro, esses anelzinhos. E vai entrando nas caldeiras da casa e tudo, e vai esquentando. E é bem comum, gente. Como a gente mora aqui num sítio, Em sítio é mais comum. é mais comum ter a lareira. Porque devido a casa ser maior, é melhor ter a lareira. Porque com gás, o gás vem mais caro Gasta muito. e gasta muito. Vamos acender com aqui é de avolina. No Brasil eu não estou me lembrando agora como é que se chama. É como se fosse querosene. Tem cheiro de querosene. É uma pedrinha, gente. É, de querosene. Que é mais Bota dentro. fácil pra acender o Eu fogo. só boto dentro, vou lá. Acendeu. Acendeu. Bem prático. Agora eu vou botar essa daqui, que é mais rápido de acender. Depois eu boto os troncos. Aqui. Tava me lembrando aqui, gente, que nos filmes, né? De Natal mostra que Papai Noel
sai por uma lareira Chaminé. dessa, uma chaminé. Que Coitado, cai isso é sempre. todo queimado. Que cai sempre em uma lareira, né, amor? Pra deixar os presentes. Que é uma pura mentira, é uma pura ilusão. Queimei. Atento, amor. Já pensou, Papai Noel caísse dentro dessa lareira e ia morrer queimado, Amanhã vamos coitado. limpar. Porque aqui dá pra ver o fogo, né? Só que tá sujo, todo dia tem que, quando se acende, tem que dar uma limpada. Amor, amanhã Vamos pra cá. vai limpar pra vocês verem como Daqui fica. dá pra ver o fogo. Ó, E quando fica tá aquela limpo, coisa bonita. fica mostrando o fogo. Bem Isso aqui é legal. aquela fumaça que cria, né? Aí fica. Devido ao calor, vai escurecendo o vidro, gente. Mas prometemos que amanhã vamos limpar e mostrar pra vocês, né, É. amor?